vista. Tem um inimigo. Exterminei. Alguns inimigos. Morreu. Restam 30 segundos. Restam 10 segundos. Pronto. Último jogador vivo. Resta um inimigo. Ainda tô aqui, pode. Não economize. Último jogador. Último jogador vivo. Último jogador vivo. Senta aí. Último jogador vivo. Restam 30 segundos.
10 segundos. Spike plantada. Inimigo morto. Último jogador vivo. Morra. Ult pronta. Lá fora. Quebra todo mundo. Cuidado aí. Inimigo batido. Inimigo avistado. Inimigo avistado. Chegou, Rex! Lá vai fogo! Restam 30 segundos. Resta um inimigo. Menos um. Resta um inimigo.